O que a pandemia fez com a sua vida e com a vida da sua família? Virou tudo de cabeça para baixo? Pois é, isso é o que muitos pacientes têm contado para nós dentistas aqui da Dental Kids. Eu sou a doutora Carla Alvarenga, fundadora da Dental Kids, e eu quero falar para você uma maneira de amenizar os efeitos da pandemia na sua saúde. Outro dia veio uma paciente, a dona Maria Aparecida, reclamando, se queixando de muitas dores aqui nessa região, aqui no rosto, dores de cabeça, sempre ao acordar. E aí, quando eu fui examiná-la, eu percebi que, além de desgaste nos dentes, ela estava apertando os dentes na hora de dormir. É o que nós chamamos de bruxismo, apertar os dentes e esfregar, ranger os dentes. Tudo isso causa dor. Tudo isso é gerado, na maioria das vezes, um estresse emocional. Esse diagnóstico foi feito pela conversa que eu tive ali com ela na consulta. Me disse que estava muito estressada, muito nervosa por conta dos acontecimentos da pandemia, um parente ou outro havia ficado doente e ela estava num momento de muito estresse. E provavelmente estava sim apertando os dentes na hora de dormir. Existe o apertamento dental e o bruxismo, que é o ranger de dentes. Quando o paciente apresenta bruxismo, geralmente o seu cônjuge, ou marido ou esposa, escuta esse barulho, parece que está quebrando pedra, escuta durante a noite. Mas o apertamento dental, que é morder forte os dentes à noite, não faz barulho nenhum, mas causa dores severas nas pessoas logo ao acordar. E essa paciente, a dona Maria Aparecida, estava com dores terríveis nessa região e dor de cabeça também. E aí o que foi sugerido para amenizar esse problema? Não é um tratamento, não existe cura para isso, mas ameniza as dores. Trata naquele período de maior estresse, que é uma placa que pode ser de acrílico ou uma placa de silicone, para que a pessoa durma com essa placa, e isso faz com que a musculatura, esses músculos da face, do rosto, esses músculos aqui da região da cabeça relaxem na hora do sono, porque é algo inconsciente. Ninguém range dentes, ninguém tem bruxismo ou aperta os dentes à noite conscientemente. E mais ainda, existem pessoas que nesse momento da pandemia estão fazendo esse apertamento também durante o dia. Então cuidado nesse momento, cuidado com tudo aquilo que está aumentando demais o seu estresse. E se você tem esses sintomas de dores musculares no rosto, de dor de cabeça, procure um cirurgião dentista. Nós aqui da Dental Kids estamos à disposição em todas as unidades para te atender. Esse é um problema que afeta demais a qualidade de vida. Dores, ninguém quer sentir dor. E muitas pessoas estão tomando medicamentos analgésicos, anti-inflamatórios, remédios fortes para combater esse tipo de dor. E existe uma solução para isso. Então, precisando da nossa ajuda, eu vou deixar o link aqui direto com o nosso WhatsApp para você tirar todas as dúvidas. Abaixo aqui nos comentários também você pode deixar a sua dúvida e nós vamos responder. Um abraço e eu espero você!